Oi, eu sou o Gabriel Jordan do @GajaTRD e para o vídeo de hoje eu decidi trazer um challenge aqui no canal. Eu sinto que faz muito tempo já que eu não trago nenhum desafio de make aqui pro canal e eu sei que vocês gostam bastante, tanto que eu já trouxe vários. Mas o desafio de hoje eu vi no canal da Kelsey Impesit e basicamente o challenge consiste em fazer a sua maquiagem completa em 60 minutos em um lado do rosto e em 6 minutos do outro. Geralmente eu demoro 1 hora e meia pra fazer a minha maquiagem completa, então eu não sei bem como é que isso vai acontecer. Dividindo 1 hora e meia dá 45 minutos de um lado do rosto e 45 do outro, então eu acho que eu vou ter tempo de sobra nos 60 minutos e eu vou ter pouquíssimo tempo nos 6 minutos. Eu literalmente não sei o que eu vou fazer. Vou passar base e pó. E acabou. Mas é isso aí. Se você tá tão curioso quanto eu pra saber se esse desafio vai dar certo ou não, já deixa o seu like aqui embaixo. Comenta o que, que você acha. Se você acha que a maquiagem vai dar certo ou vai dar errado. E se você for novo por aqui, seja bem-vindo. Já se inscreve aqui embaixo e também ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E claro, continue assistindo. Então, gente, pra acertar o timer direitinho, eu tô com o meu computador. Aqui eu tenho um timer de 1 hora e eu vou ficar com o meu computador aqui do meu lado, contando o tempo pra mim. Obviamente, esse vídeo que vocês estão assistindo não vai ter 1 hora, eu não vou fazer vocês passarem por essa tortura que é assistir 1 hora comigo falando. Mas eu vou deixar um contador no arquivo bruto do vídeo, assim, quando eu for editando, vocês vão vendo o tempo passando aí na tela, em tempo real. Antes de começar, eu vou tentar dividir o meu rosto no meio usando um lápis branco, só por referência, pra não invadir muito um lado e do outro da maquiagem. É pra ficar uma linha pouco visível, sabe? É só pra eu ter noção mesmo até onde eu posso ir com a minha maquiagem. Pronto, agora que eu já tô com o meu rosto delimitado, eu vou fazer esse lado. Qual lado eu vou fazer? O lado glam? Qual lado eu vou fazer? O lado quick da maquiagem? Acho que eu vou fazer o lado glam esse aqui. Primeiramente, não molhei a esponja. Eu vou molhar com bruma, porque eu não vou levantar pra ir na pia. Ai, gente, já começou dando tudo errado. Molha, molha a esponja com bruma. Vamos procurar uma base. Não, eu devia começar pelos olhos, né? Vou começar delimitando a minha sobrancelha, a sobrancelha. Ai, gente, tô nervoso. Mas calma, que vai dar tudo certo. Não era essa a Beauty Blender que eu queria. Ai, gente, sofro. Cara, já foi 2 minutos. Socorro. Então, pra esse lado mais glam do rosto, eu quero fazer algo mais diferente, algo que eu não faço muito. E eu vou pegar essa paleta aqui, vocês vão querer me matar, porque vocês vão pensar, nossa, mas você sempre faz sombra rosa. Sim, gente, calma, eu vou misturar outras cores aqui ainda. Mas eu vou usar essa paletinha da Lodurana, que se chama Orquídea, é um quarteto de sombras que eu tô gostando ultimamente bastante. Que eu tô gostando bastante ultimamente, né? Mas enfim, vou vir nesse roxinho aqui, tá? E eu vou começar marcando um semicírculo, seguindo bem na marcação natural da minha pálpebra. Ai, gente, não sei. Já foi 5 minutos, eu só passei uma cor de sombra. Socorro. Vamos continuar rápido. Vou vir nessa... Que cor é isso aqui? Nesse rosa. Bem choque, bem vibrante. Que inclusive é a cor que eu mais vi dessa paleta até o momento. Vou aplicando bem acima desse roxinho que eu apliquei antes. Vou voltar lá no outro ladinho do pincel que eu tinha usado o roxinho e vou esfumar o roxo e o rosa aqui nessa marcaçãozinha inicial. Vou vir em mini movimentos circulares. E depois eu volto lá no pincel mais fofinho que eu apliquei o rosa, tiro o excesso e vou esfumando essa parte exterior que eu apliquei depois. Um esfumado de qualidade, diria eu. Vamos ser abusada, vou vir na minha sombra unitária preta da Vult, que é a sombra Uno. Essa sombra preta eu vou vir aplicando só no cantinho externo e no cantinho interno da minha pálpebra. Bem pouquinho mesmo, porque eu quero uma pálpebra luz, só que uma pálpebra luz assim, bem dark, sabe? Eu não quero que esse preto fique tão obviamente preto, então na verdade eu vou misturar ele com aquele roxo bem escuro que a gente já tava usando antes, pra ficar um roxão bem profundo mesmo, sabe? Auge? Auge. Vou vir num pincel bem pequenininho, e o que eu acho auge de tudo é que eu decidi a cor que eu quero na pálpebra, mas eu não decidi como é que eu vou aplicar, se eu vou usar corretivo ou se eu vou usar a bruma pra intensificar tudo. Mas eu acho que eu vou pelo corretivo. Vou usar a base da Mari Maria Makeup, que é uma base corretivo, e eu acho que vai funcionar legal pra fazer esse efeito na pálpebra. Vou pegar um pincelzinho, língua de gato, bem pequenininho, e desenhar com ele, que eu acho que já vai ser o suficiente.
Gente, já foi quase 10 minutos. Eu tô desesperado. Vou vir numa sombra metálica azul claro e aplicar ela bem aqui no centro do meu olho. Agora eu vou vir numa outra paleta com uma sombra azul escura que eu quase nunca uso, dando acabamento nessas bordas desse cut crease e aprofundando mais um pouco para depois aprofundar para o roxo mais escurão, sabe? Toma cuidado para não invadir muito o espaço da marcação da pálpebra luz, tá? Vou vir agora aqui num pouquinho desse roxo e concentrar ele mais nos cantinhos que a gente aplicou o preto anteriormente. Vamos lá, tô com menos de 45 minutos agora. Nossa, meu cabelo já deve estar uma porcaria. Estraguei meu cabelo, gente, socorro. Ai, tá tudo dando errado nesse vídeo. O auge. Vou vir num lencinho umedecido pra fazer aquele trucão que nós gosta. Vou limpando todo esse excesso de sombra que caiu aqui abaixo dos meus olhos. E vou vir usando base, vou usar a Soft Matte na cor Bege 2, já transferi pra cá. Nossa, eu tô com muito tempo pra jogar fora, né, gente? Porque eu passei pra paletinha, viu? Nossa, que desocupada que eu tô. E eu vou passando um pouco aqui na minha testa, porque eu vou desenhar a parte superior da minha sobrancelha pra eu não me preocupar em encostar nela quando eu estiver passando a Beauty Blender. Já vou vir dando acabamento nessas bordinhas aqui antes de aplicar a base. E agora sim, depois de quase 20 minutos, vamos dar a cobertura pra esse rosto. Gente, o auge, que o outro lado do meu rosto eu vou ter que fazer em 6 minutos. Claro que a maquiagem não é pra ser igual, né? Só pra, tipo, tentar fazer uma maquiagem em 6 minutos. Mas eu gasto mais do que 6 minutos só pra aplicar a base, gente. Socorro. Aqui na testa eu devia vir com rolo de parede, né, gente? Pra passar a base, mas enfim. Nossa, estraguei minha sobrancelha. Eu só tenho um trabalho: não encostar na sobrancelha, porque eu não preencho ela, eu não faço nada, eu só contorno. E ainda assim eu consigo estragar. Ok, eu acho que base foi. Vou voltar lá na base corretivo da Mari Maria, porque eu vou usar como corretivo. Vou usar esse pó facial da Playboy, que tem glitter. Nossa, eu vou tudo aqui. Ele não é meu favorito, mas eu acho que pra maquiagem de hoje vai ficar lindo. Ele não é meu favorito, que eu digo, por causa do glitter e por causa do fundo de cor dele, que é bem rosado. Mas como eu disse, pra maquiagem de hoje eu acho que vai ficar bonito. Para garantir que tudo foi 100% selado, vou vir com um pouquinho do pó compacto translúcido da Maybelline no meu pincel e dar algumas pinceladas a mais. Se o lado que eu tenho uma hora eu já tô conseguindo fazer as coisas darem errado, imagina o lado que eu só tenho 6 minutos, gente. Vamos contornar logo esse rosto. Vou usar o BT Contour na cor Brown Sugar, da Bruna Tavares. Vamos aplicar um blush. Gente, cadê as minhas maquiagens favoritas? Socorro, eu tô tentando usar o que eu já conheço pra dar tudo certo. Vou usar o Natura Bronze 47. Nossa, eu me sujei em alguma coisa, acho que foi delineador. Vou usar o blush Natura Bronze 47. Ah, eu tô chegando no pen já. Meu blush favorito, preciso de outro. Nossa, é muito difícil contornar o nariz de um lado só. Não gostei muito não disso aqui que eu fiz. Ai, vamos passar a bruma que eu tô desistindo já. Vou usar um iluminador champanhe. Vamos terminar esse olho. Socorro, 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 socorro. É, que paleta que eu usei mesmo? Vamos vir no quarteto de sombras da Ludurana. Vou pegar aquele mesmo tom de rosa que eu usei inicialmente. Eu vou aplicar ele aqui embaixo, concentrando no canto externo da pálpebra inferior. Aqui, bem no cantinho externo, vou colocar um pouquinho de roxo da mesma paleta da Ludurana. E aqui um pouquinho no cantinho interno também, só para conectar um com o outro. Vou voltar lá naquela sombra mate azul da paletinha da NYX. Concentrar no centro. Concentrar no centro, né? O auge. E num pincel menor, vou aplicar um pouquinho daquele metálico que eu usei na pálpebra luz, bem em cima da sombra azul que a gente acabou de usar. Vamos usar lápis de olho. Essa aqui é a lapiseira de olhos de O Boticário. Gente, eu tenho 23 minutos pra terminar isso aqui, socorro. Beleza, apliquei o lápis preto que eu tanto amo. Gente, eu também já podia ter separado, né? Tudo que eu ia usar, foi meio burro. Ai, máscara de cílio, vamos correr, vamos correr, vamos correr. Essa aqui eu não falei, mas é da Pop. Tá,
Tá faltando cílios, mas antes de colar cílios, aquela, eu sou Laura, eu invento uma coisa. Eu quero colar essas estrelinhas, só que eu quero colar uma rosa. Não, mentira, eu vou colar um azul, porque rosa não vai destacar. E eu vou fazer isso usando cola de cílios. E eu não sei cadê minha pinça, olha que incrível. Achei, tava na minha frente. Deixa eu puxar o esfumado um pouquinho aqui pra fora, que é assim que eu gosto. Eu derrubei todas as estrelinhas aqui na mesa. Chique. Nossa, não tô achando o cílio que eu quero. É, gente, eu já gastei tempo demais procurando cílio e eu não achei o que eu queria, então vai o menor mesmo. Eu queria um bem grandão. Enfim, tô bem satisfeito com tudo até agora, mas eu preciso fazer o quê? Lábios. Gostei muito daquele batom que eu usei no último vídeo, mas eu não quero usar o mesmo batom que eu usei no último vídeo. Até porque ele literalmente tá com a da minha boca. Tá mudando um pouco ainda por causa da base. Mas, gente, eu comprei um monte de batom. Só que eu não tirei nenhum da caixa. Aí o auge pra eu saber qual é qual, né? Quem sabe? Amada. Pior que combinaria, mas ficaria muito carnavalesco. Belíssimo, mas não pra essa. Então, vou pegar tudo e colocar na minha gaveta de batons. E ficar com o meu escolhido, que é o Cookie Nude, que é um companheiro antigo aqui do canal. Mas que eu comprei de novo, né? Porque eu gosto tanto desse batom que o primeiro que eu tinha comprado acabou. Será que eu vou terminar acima dos 10 minutos? Ai, falta um detalhe. Calma. Vou pegar meu iluminador e iluminar o arco da sobrancelha. Pausa, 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 pausa. Pausei. Terminei em 10 minutos redondos. O que que eu vou fazer agora? Vou colocar o meu cabelo para trás de novo e tirar exatamente na metade da minha maquiagem que eu esbarrei um pouquinho para fora, né? Não entendo como é que eu faço o meu rosto inteiro em 1 hora e meia e a minha cara eu demorei 50 minutos só para fazer um lado, né? Foi diferente. E agora eu vou ter que fazer o meu rosto inteiro em 6 minutos. Bom, o que eu vi todos os influenciadores fazendo e eu vou fazer também é pelo menos deixar os produtos abertos para eu não precisar gastar tempo abrindo. Então, vou abrir tudo que eu for usar. Óbvio que a maquiagem não vai passar nem perto uma da outra, né? Mas enfim. Agora vamos para a parte surtada desse vídeo, que é literalmente fazer o outro lado da maquiagem, não a mesma maquiagem, em 6 minutos. Um, dois, três e. Valendo! Ai, socorro! Peguei outra Beauty Blender aqui. Vou usar a mesma base. Nossa, tá uma caganeira minha sobrancelha. E eu já gastei 1 minuto, socorro! Vamos pro corretivo. Mari Maria. Ai, auge. Nossa, gente, eu tô com agonia da minha sobrancelha desse jeito. Cara, eu já perdi mais 1 minuto. 3 minutos e 50 segundos, socorro! Será que esse negócio apita quando ele zera? Gente, eu vou selar com pó compacto porque eu não tenho tempo pra pó solto. Pegar a paletinha Play. Não. É, Play The Contour Palette da Louis Ancy e tentar balancear um pouco o amareladinho do meu rosto natural. Bruna Tavares, cadê o pincel? É. BT Contour Brown Sugar, vai. Vou tentar fazer pelo menos a pele parecida. 2 minutos e 34, socorro. Não vai ter nada no olho, sinto muito. Pronto, não vou cortar contorno de nada, não. Pincel, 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 pincel. Truque muito velho que ensinei há muito tempo atrás. Quando você não quiser usar a sombra, vem no pincel, ó. Pega blush, passa um pouquinho assim na pálpebra. Nossa, não tá aparecendo cor de tudo, menos de blush. Achei diferente. 47 segundos, gente, socorro. Máscara de cílios. Pelo menos isso. Ai, tá dando tudo errado. 30 segundos. Cadê o batom que eu usei? Foi esse? Um, zero. E isso conclui o desafio 60 minutos versus 6 minutos. Pra falar a verdade pra vocês, essa base e esse corretivo em 6 minutos me agradeçam. Tá bom? Nem um pouco, mas
Também não tá podre. Esse contorno aqui que eu fiz tá sem recorte nenhum. A máscara de cílios tá completamente empelotada. Os meus cílios estão todos brancos aqui em cima. Minha sobrancelha tá cheia de produto. Ai, auge. Eu não consegui passar iluminador, gente. Como é que eu vivo sem iluminador? É um desafio que me deixou um pouco triste no final, porque essa maquiagem dos dois lados teria ficado completamente linda. Mas é o seguinte, estou feliz por ter feito um desafio. Já fazia muito tempo que não fazia um desafio aqui nesse canal. De verdade, eu acho que se eu tivesse só 6 minutos pra me maquiar e eu fosse fazer isso aqui, eu faria tudo isso menos o batom. E se eu fosse mudar alguma coisa, eu teria aplicado um glossinho. Então aqui está, essa é uma maquiagem que eu desenvolvi em uma hora e eu usaria em fotos do Instagram, vídeos do YouTube. E essa aqui é uma maquiagem que eu fiz em 6 minutos e ainda assim eu consegui um bom resultado. Eu só teria cortado melhor o contorno, teria aplicado um pouco mais de blush, teria aplicado a máscara de cílios melhor e talvez puxado um pouco de base pra orelha e pro pescoço, né? Porque assim, tá diferente, né? Mais auge. Comenta aí o que você achou, comenta qual o seu lado preferido, se é o de 60 minutos, que eu usei 50 minutos pra fazer esse lado aqui, ou o de 6 minutos. Se você comentar que é o de 6 minutos, você vai estar bloqueado do canal. Ah, se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like aí embaixo pra ajudar no engajamento do canal. Como eu já disse, comenta aí embaixo o que você achou. Você achou que poderia ter sido melhor, você achou que poderia ter sido pior? Comenta aí embaixo que eu quero saber. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E também já me segue lá no meu Instagram, que é em @gajatrd. Lá eu posto basicamente todos os dias, tem sempre fotos e vídeos novos de maquiagem no feed. Também tem muitos stories que eu tô sempre interagindo com vocês, então não deixe de me seguir, é em @gajatrd, tanto no Insta quanto no Twitter, viu? E com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos no fim do vídeo. Eu sou Gabriel Jordan e esse foi o vídeo de hoje. See you.